Ué, eu sou bem, mas eu sou o Dranga da Legacy. No vídeo de hoje eu trouxe a gameplay de Dragapult. A gente faz perfeitamente uma ascensão durante o jogo, de começar jogando absurdamente mal e terminar o jogo jogando. Eu poderia falar absurdamente bem, mas esse moleque é meio sem graça, né? Então, jogando certo com ele, vamos dizer assim, espero que vocês gostem bastante desse vídeo. Mas o Vettel não é, tipo, full bom? E o cara lá que pega a Shakira? O menino É o Hamilton. da Legacy nas corridas? Ele era Legacy. Não, então, mas ele. Tá ligado? Agora eu vou estar pegando uma nova moto. Show demais. O negócio fica mudando, velho. Esporte que fica mudando o time bom. Me ajuda aí, pô. Nossa senhora, acabou o top. Acabou não. F, perdão. Ah, tem jogo aqui. Ah, velho, esses caras, mano, jogando, mano. O deck foi pra frente. E aí, desaparecer tudo. O Ricardo viu uma Conf, uma Fennec e combou a Conf. Alguém de ver o que aconteceu? Conf tá na Fennec e não sabe. Credo, Tony. Credo eu? Porra! Péssima ideia. Ah, cara, cada ideia que eu tenho também. Mas você nem deu dano, cara. Vai que ele tava olhando top, né? Amassou. Calma já. Pô, amigão. Pessoal, cara, 20, cara, sai daqui. É bom. Pô, horroroso. Ele tá indo pra mim agora, o Cypher. Pô, conseguiu? Vou morrer aqui, não. Vou pegar aqui o. Vai. Eu vou voltar. A torre deles aí, cara. Peguei a skill no meio do CC. Aí. Vou gritar. Tô amassando. Nossa. Isso é muito broken, velho. Cara, ainda tem um cara que mandou no chat. Agora tu jogou. Literalmente eu só apertei pra frente e dei nota ataque. Oi! Passei. Nossa, rebaixa muito. Ó, oh, olha a maçã, Antônio. Se eu soubesse que ia custar daí, eu já perguntei pra você. Ó, oh, se liga, se liga. Ó, oh, toma. Ih. Mas o que é mais um aqui? Socorro! Ah, e aí, Tonho? Que comitando CC, velho? Que isso? Vamos pra quebrar. Sempre. Ah,
É igual Blastoise, então. Exato. Se você luta, você tem que flashar. Traz. Não consegui, ela também mandou. Ela foi muito forte. Cara, uma Blast não, ironicamente, é muito forte. É formar dano com a minha tropa. Não, a gente não tá formando. Legal! Cara, esse site era bom, mano. Não é, não. Você acha que é só o Twain que tá fazendo tudo isso? Não, ninguém cuida dele. Não, se bem que ele tá de poxa, ele é diferente. Onde é o ult da guarda em cima do cano, sabe? Foi uma boa forma de dano, velho. Ó, Ricardo, Ricardo. Ricardinho topa tudo. Carrega seu pump, vai vender de todo mundo. Usa sua primeira golpe, tem gol dos combat. Você consegue pegar um abate. Não consegue ali. Ó, o reset, boom. Foi um, foi dois. Ó, três. Ai! Cara, que jogou a BTS. Caraca. Cara, joga muito. Que isso? Ih, penta, penta, penta. Rouba. Ia dar. Toca ovo. É impossível roubar, eu não perco o kill. Viu? Foi pena. Ai, a comp veio pra ele, cai. Ô, quebra. Cara, mas na hora do caminho esse boneco dá muito dano, velho. Foi isso? Por que o Umbrão tá alto? Que é isso, amigão? Opa, kill. Vambora. Penta, vai, pega pra ele. Cadê o Fox aqui atrás? E aí? Pô. Igual no topo, cara. Cara, a Bug, mano, esse bigolo é muito bom aqui. Ai, que isso? Logo no jogo. Calma. Que isso aqui? Meu Deus, agora mesmo. Oh, meu 9 horas, gente. Ricardinho, fica esperto aqui, ó, com seu pai, ó. Com seu pai. Vou jogar pra baixo, tá? Pô, pior que eu precisava pontuar. Cara, pior que eu tentei pontuar 50, aí eu rodei e morri. Trágico. Tem um Umbrão com a Conf dentro aqui em cima. Calma, solto. É, olha lá, o Rayquaza tomando. Ah! Cara, muito broken que eu fiz essa fight, tá correndo pra cima da Dofox, da Guard igual água doente da Nikana. Jogou muito. Esse boneco é poderoso, mano. Poder dos 30 FPS, mano, isso machuca. Lembro do Falbi rindo da minha cara jogando. Jogando, tipo. Mas ele não pontuou no gank, velho?